Eu tenho muito, eu sou Digo ciumenta, logo, sou tu muito tem. ciumenta. Mas ela é controlada, ela não Eu faz não vou fazer o baixaria. não, eu fico me Faz lascando. nada. Eu não vi não, viu, Arthur? Eu não vi não, viu, ela Eu não sou passando. nem muita controlada também, não. É Quando ela não, se ela estressa, ela me passa na enganou cara também o que ela fez, viu? o Eu quê? lembro que eu O quê? fiz lá no Rio de Não, mas Janeiro. eu tenho um motivo, viu? Eita. Muito motivo eu tenho. Eita. E eu não dou motivo a ele. Só assim, que eu tá gravando é uma coisa, né? Porque o pessoal julga muito, é porque via, às vezes eu gravando congelado, mascote e tal. Mas até Sim. então, até isso eu parei mais, né? Até porque também eles não estão mais juntos, né?